Dona Santina D. Grande ontem uma feijoada e me convidou em homenagem à volta do seu odiador. E aos 20 anos de casado escapuliu, quando viu os olhos da Sandrinha se amarrou. Ela nos seus 22, ele com 53. Imaginem só vocês a notícia que causou no local. Hoje ele volta arrependido, depois de ouvir da Santina um discurso especial. Foi até entrevistado num programa de televisão, quando disse ser o único culpado da situação. Seu Antenor chorou, Dona Santina riu, todo mundo se abraçou, o auditório aplaudiu. No final você não sabe a surpresa que causou. O programa do Ibope 20 pontos levantou. Dona Santina riu, anteontem uma feijoada e me contou em homenagem à volta do seu adesor. Aos 20 anos de casado escapuliu, quando viu os olhos da Sandrinha se amarrou. Ela dos seus 22, ele com 53. Imaginem só vocês a notícia que causou no local. Hoje ele volta aqui, depois de ouvir da Santinha. Yeah.